Uau, seja bem-vindo ao Gi Responde de hoje, episódio 12. Nós vamos falar hoje sobre relacionamento interpessoal. Tem alguma dúvida já sobre esse tema? Já deixa aí abaixo nos comentários com a hashtag Gi Responde. Gi Responde é o seu canal. Aliás, é o seu programa Semanal de conteúdo aqui, ó, da Psicologia Aplicada à Vida, onde você manda a pergunta e eu respondo aqui pra você. Você pode mandar as perguntas aqui mesmo, deixando seus comentários com a hashtag de responde. Você pode mandar a sua pergunta por e-mail se você preferir, inclusive a gente tem uma lista de transmissão por e-mail, aonde você se cadastra, eu vou pôr o link aqui também. Deixa lá o seu nome e o seu e-mail e eu mando lá um recadinho para você avisando que a gente tá ao vivo, avisando que tem conteúdo novo para você. E também a gente tem a nossa lista de transmissão no Whats, Whats, uau! E se você está no podcast, também está na descrição desse episódio aqui, tem a, o link para você clicar e se cadastrar também. Pode se cadastrar na Live da G, pode se cadastrar no no Wowcast, pode se cadastrar no YouTube, pode se cadastrar porque aqui nessa internet, ó, tem várias plataformas para a gente gerar valor na sua vida, trazendo a psicologia aplicada à vida. O número do WhatsApp é 43 996011841. Vamos à primeira pergunta de hoje, Júnior Souza, vulgo Mufasa, que eu chamo de Mufasa aqui. Primeira pergunta, ó, veio pelo Instagram, vou deixar o link do Instagram aqui também. Pediu pra eu não falar o nome. Falando em Instagram, agora há pouco, no dia que eu tô gravando esse conteúdo aqui, porque eu não tô fazendo ao vivo porque eu estou o quê, Viajando com a minha família? Mas estúdio bem? Mas eu não ia deixar você sem conteúdo, obviamente, né? O pessoal lá no Instagram, a Júlia pediu pra mostrar os bastidores. Então, pega aí o Instagram, filma aqui um pouquinho de como é que a gente tá gravando esse conteúdo. Olha só, essa pessoa mandou a pergunta pelo Instagram e pediu pra não falar o nome. Então, não vou falar. Estou passando por um momento no qual moro com meus sogros e eles se metem muito. Falam muito da minha vida pessoal para todo mundo. Falam que me casei por interesse e eu e meu marido estamos juntos há oito anos e casados há um ano e meio e nos damos muito bem. Ele não quer fazer intriga com a mãe dele que fala muito e eu entendo, mas essa mulher tá me colocando para baixo e eu não aguento mais. Pode me ajudar? Posso sim, duas coisas. Primeiro, faça um plano de ação para você sair da casa dos seus sogros. Quem casa precisa ter o seu espaço. Concordo, tem momentos da vida que às vezes a gente vive junto com o sogro, junto com a sogra, enfim, mas é muito importante você. E o seu esposo terem o seu espaço. Então façam um, um planejamento para vocês alcançarem a realização dessa meta. Segundo ponto que eu vou te dizer é ganhe a sua sogra. Todas as pessoas querem se sentir amadas e se sentir importantes. Ganhe a sua sogra. Traga ela para o seu lado. Dê para ela a sua melhor versão. Fortaleça a autoestima dela. Se ela está fazendo isso, pode ser que ela esteja se sentindo insegura, pode ser que ela não esteja se sentindo bem com a situação. Traga ela para perto de você. Mostre para ela a mulher que seu que o filho dela viu para casar. Eu tenho certeza que a sua relação vai mudar. Agora, fez a sua melhor versão ali para ela, buscou conquistar, não deu certo? Tudo bem, tenha no mínimo uma boa convivência. Combinado? Próxima pergunta, também não posso falar o nome. Di, muito obrigada pelos vídeos, estou conseguindo ver meus erros e mudar minhas atitudes. Uou, isso é uau. Ainda tenho uma dúvida: como agir com pessoas que somos obrigados a conviver, mas sabemos que na frente nos tratam bem, porém pelas costas falam mal? Descobri da pior forma possível que minha sogra faz isso. Hoje é o dia da sogra, hein? que minha sogra faz isso. Falando nisso, beijo pra minha sogra. Foi um choque para mim porque ela me tratava super bem. Desde então, não consigo tratá-la da mesma forma. Me afastei a quase e quase não olho para ela quando vou na casa dela. Sempre fujo da conversa quando ela está junto, o que a reforça a falar mais mal de mim agora. Se puder me responder como agir, te agradeço. Beijos. Vamos lá. Ponto por ponto aqui dessa pergunta, pera aí. Primeiro assim, ó, quem nunca falou mal de ninguém? Ah, eu nunca, que bom, eu de vez em quando falo, né? Mas por quê? Porque você fala, gente, eu concordei com aquela pessoa, você fez isso aqui, não, não, não. E depois passa, pronto, acabou. Então a primeira coisa é assim, ó, ela sempre fala mal de você ou foi uma vez ou outra? Outra coisa, é mais fácil você mudar ou sua sogra mudar? Terceira coisa, ela falou mal e foi verdade? Muda. Ela falou mal e foi mentira? Ignora. Entendeu? Deixa eu falar. Agora, você tá com dificuldade de perdoá-la. Você tá com dificuldade. E aí isso não pode só prejudicar a sua relação com ela, mas seu casamento. Porque você é esposa, mas ela é mãe. E mãe, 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 para a vida inteira, entendeu? Esposa, você troca de esposa, se for o caso. Então, assim, busca cuidar, busca olhar para ela com outros olhos. Eu gosto de falar que às vezes a gente tem que olhar para o ser humano o que está por trás do comportamento, sabe? O que está por baixo do por que, que aquela pessoa fez aquilo. Olhe para ela com amor, olhe para ela com respeito. E eu tenho certeza que o seu relacionamento com ela e com o seu esposo vai melhorar. Vamos para mais uma pergunta, Eliane Matos. O que fazer quando o marido e os filhos não te respeitam? Eu estou muito triste. Eliane, respeito a gente conquista. Quais comportamentos você tem hoje? Esses comportamentos ganham o respeito ou eles perdem o respeito? Primeira coisa, olha para você antes da gente querer mudar o outro, vamos olhar para você mesmo, tá certo? Agora, se você tá dando a sua melhor versão, se você tá fazendo o seu melhor mesmo e isso não tá gerando respeito da parte deles, conversa de forma assertiva. Agressiva é falar assim: vocês não me respeitam, vocês nunca me dão atenção, vocês não me valorizam. Não é assim que é pra fazer. Forma assertiva. Tá? Eu tô me sentindo chateada por quando isso acontece. E, gente, vira e mexe. Eu abro as matrículas do curso Minha Melhor Versão. Provavelmente no dia que você tá assistindo a esse conteúdo, as vagas não estão abertas, mas eu vou deixar aqui na descrição o link do curso online Minha Melhor Versão. É para autoestima e relacionamento. Não só relacionamento afetivo, familiar, mas relacionamento de forma geral. Amizade, profissional. Clica aí para você receber as informações, que daí quando eu abrir as matrículas você vai ficar sabendo. Combinado? Próxima pergunta. Percebo também que sou solícita demais aos outros. Boazinha demais e prestativa demais. Mas estou aprendendo a deixar de ser por busca de aprovação. Lucinéia Souza deixou aqui esse comentário. Pessoa que busca demais a aprovação do outro, pessoa que sempre quer agradar o outro, autoestima baixa, autoconfiança baixa, insegurança lá no topo. Muda essa situação. Pensa em você. Por que, é que eu vou fazer isso? O que é importante para mim? Qual é o impacto disso nos meus relacionamentos? E para de ficar tão preocupado com o que é que vão pensar de você. Falando em o que é que vão pensar de você, Muitas pessoas deixam de falar diante de um público por conta que elas têm medo do que os outros vão pensar delas. Tem um livro digital que está gratuito um e-book, Do Medo à Autoconfiança para Falar em Público. Eu vou deixar o link aqui na descrição desse episódio também. Você pode clicar e fazer o download desse livro. Aplica tudo que eu ensino lá, que vai te ajudar a fortalecer a sua confiança. Combinado? Ó, oh, e eu te pergunto: esse conteúdo tá contribuindo na sua vida? Deixa aqui hashtag, contribuindo, fala como é que esse conteúdo de psicologia aplicada à vida tem ajudado você no seu dia a dia e compartilhe, porque se tá contribuindo com você, pode contribuir também na vida de outras pessoas. E é com a sua ajuda, compartilhando esse conhecimento, que a gente faz essa mensagem transformar também outras pessoas. Próxima pergunta da Simone Larissa: Gi, trabalha em um local onde a chefa fala do seu, com seus funcionários de um jeito muito rude. Mesmo as pessoas mais próximas dela falaram, mesmo as pessoas mais próximas dela falarem para ela tratar as pessoas com mais respeito, e ela não muda. Esse modo grosseiro me deixou com os nervos à flor da pele. Hoje em dia não consigo mais conversar direito com ela. Como as outras pessoas. Como é que eu converso com ela e com as outras pessoas sem ficar nervosa? São poucos os momentos em que ela está de bom humor. Nas férias dela, a paz reina. Todos comentam a diferença. O que faço para superar isso? Pois infelizmente não posso deixar meu trabalho. Que aliás, lutei um ano para passar no concurso. Olha só, compartilha o vídeo. Compartilha. Não esse, mas às vezes, porque né? Eu falei o quê? Seu nome. Mas compartilha outro vídeo. Pega lá o vídeo de comunicação, ó. Ah, é Umas três semanas atrás, eu fiz um vídeo sobre relacionamento, fiz um vídeo sobre autoestima, compartilha, dá um jeitinho do vídeo chegar lá na pessoa, aí ela vai falar, nossa, será que esse vídeo é pra mim? A G falou comigo, e aí a gente ajuda essa pessoa também a se transformar. Agora tem uma coisa, fortalece aí sua blindagem emocional. Se eu não me engano, no episódio passado eu falei sobre blindagem emocional. Inclusive, ó, se você é novo, clica aí pra se inscrever, clica no sino, ativa a notificação, porque daí você vai ficar sabendo das novidades todas, tanto no podcast quanto no YouTube, tá bom? Agora o que você precisa fazer é aprender a lidar com isso aí, porque sempre vão ter pessoas desse jeito, não deixa isso te atingir não e fortalece o relacionamento com o time. Combinado? Próxima pergunta, não sei de quem é, não tem nome. Hoje em dia estou mais seletiva em relação às minhas amizades. Aprendi a me livrar das amizades tóxicas que só se aproximam amizades tóxicas que só se aproximavam de mim quando era conveniente. Para essas pessoas, eu não era amiga. E sim, uma prestadora de serviços. Dei um basta nessa situação. Parabéns! Quero apenas na minha vida aqueles que me acrescentam e me edificam como pessoa. Não que eu tenha me tornado egoísta, mas porque mereço respeito e a vida segue. Maravilha, é isso mesmo. Bora ser seletiva, você tá super no caminho certo. Tem pessoas que só sugam, só sugam e com elas você não precisa conviver. Não quer dizer que você não vai contribuir na vida das pessoas, muito pelo contrário. Mas não aquela pessoa que te suga e te põe para baixo. Como lidar com pessoas que acham que o pensamento diferente da delas está sempre errado? Samara Alves mandou essa pergunta: Samara? Ai, nossa, o que, que eu vou responder? Deixa eu pensar. Como lidar com as pessoas que acham que o pensamento diferente delas está sempre errado? O que, que acontece assim? Ó, eu falo mais disso no curso online, minha melhor versão, mas eu vou te dar uma palhinha aqui. Tem três tipos de formas da de, de gente ver o mundo: através do seu próprio ponto de vista, através do ponto de vista do outro e através do ponto de vista neutro. Uma pessoa que só vê o mundo através do ponto de vista dela, ela se torna arrogante e egoísta, que provavelmente é o caso dessa pessoa que você me falou aqui. Uma pessoa que só vê o mundo através do ponto de vista do outro. Se torna inseguro e submisso. Tudo é o um outro em primeiro lugar, nunca é para ela. E ela fica esperando que num momento ou outro a pessoa vá fazer por ela. Adivinha? Não vai. Terceiro ponto de vista é o ponto de vista neutro. É onde a pessoa tem mais controle emocional. Qual é o problema de viver sempre no terceiro ponto de vista? A pessoa não gera conexão, ela não passa emoção, ela é mais fria. Gi. Então, qual que é o melhor, qual que é o pior? Na verdade, primeiro ponto de vista é super, super importante quando você vai estabelecer seu objetivo, quando você vai exercer papel de liderança. É muito importante. Só que também é perigoso. Segundo ponto de vista, também é super importante na liderança, você tem que se pôr no lugar da outra pessoa, num relacionamento, numa amizade, num casamento, também é super importante. Terceiro ponto de vista também é super importante quando você tem que ter controle emocional, quando você precisa ter mais inteligência, mais estratégia para não deixar se levar pelas emoções. O que, que isso quer dizer? Que não tem nem melhor nem pior. Tem. Qual é o momento da vida que você vai navegar pela primeira percepção, pela segunda ou pela terceira? O que você pode fazer é ajudar essa pessoa a entender da tripla percepção da realidade e como é que ela precisa fazer para mudar o seu ponto de vista. O que eu indico mesmo é o curso Minha Melhor Versão. Mas se você clicar no link e as matrículas estiverem fechadas, deixa lá seu nome e seu e-mail, que quando eu abrir de novo eu aviso. Mas super ajuda, tá bom? Próxima pergunta. Deixa eu tomar uma água aqui antes. aí. Isininha mandou. Acho difícil manter aprofundar a amizade. Tenho a sensação de que as minhas amizades são só as do passado e que as pessoas que conheço agora não são mais do que conhecidas minhas. Nada profundo o suficiente para chamar de amizade. Me sinto frustrada por essa incapacidade minha. Para uma amizade ser profunda, você precisa se abrir. Para uma amizade ser profunda, você precisa se mostrar de verdade. Quem é você de verdade? Você tá se abrindo? Se você não faz isso, como é que a outra pessoa vai fazer? Provavelmente lá no passado você fazia. Para psicologia, se uma vez você fez lá no passado, você sabe fazer hoje. Você precisa entrar em ação e abrir-se para novos relacionamentos profundos. Óbvio, gente, que nós vamos ficando mais seletivos com o passar do tempo. E aí, de repente, você não vai ter 10 amigos, 20 amigos, mas você vai ter 2, 3 que você verdadeiramente pode confiar. A May, May Bia Luciano acho que é o canal da família inteira. Gi, minha filha tem oito anos e tem dificuldade de se relacionar com pessoas, de falar oi, bom dia, boa noite, de sorrir para alguém. O que faço para ajudar ela a desenvolver isso naturalmente, sem precisar ficar falando para ela cumprimentar quem chega ou quando chegamos em algum lugar que requer formalidades? É assim, ó, algumas coisas você combina antes de sair de casa. Exemplo, vamos supor que o Wilson é meu filho. Eu falo Wilson. Nós vamos sair de casa hoje, nós vamos jantar na casa da tia Paula. E a hora que chegar lá, cumprimenta todo mundo, dá um beijinho no rosto. Combinado? Combinado. O Wilson foi, deu beijinho no rosto, cumprimentou todo mundo. Aí eu chego. O Wilson, seu lindo, maravilhoso, arrasou hoje, filho. Você tava uau, você arrasa, você é maravilhoso. Você é muito carinhoso. Ou seja, eu elogio, eu reforço o comportamento do Wilson positivamente. Com um elogio verdadeiro. Se eu acho o Wilson maravilhoso, eu falo. Se eu acho o Wilson carinhoso, eu falo. Então eu vou fortalecendo a forma que o Wilson se vê de forma positiva. Agora, se eu falo assim pro Wilson: Wilson, pelo amor de Deus, né? Que bom. Pelo menos dessa vez você foi o quê? Você foi simpático. Porque você não é simpático, né, Wilson? Eu tô prejudicando a autoimagem do Wilson. Então o que você pode fazer é dar reflexos positivos para a sua filha. Ó, tem um livro digital que eu falei agora há pouco sobre falar em público, e eu falo muito sobre isso lá, vai te ajudar a fortalecer essa, esse lado comunicativo, expansivo, confiante da sua filha. E você pode inclusive ler com ela, mas ela tem oito anos, não tem problema nenhum. Leia junto com ela. Eu tenho várias crianças que me seguem, vários adolescentes que acompanham o meu trabalho, inclusive compartilham os vídeos entre eles, e você também pode fazer isso, que vai aí ajudar a sua pequena, tá bom? Beijo especial para você. Próxima pergunta. Gia, sua linda, estou amando seus vídeos. Está me ajudando muito em todos os sentidos da minha vida. Gostaria de saber dicas para saber quebrar indiferenças e panelinhas familiar. Fico muito triste com certos comportamentos dentro da minha própria família. Obrigado, sou de Fortaleza e estou compartilhando seus vídeos com todos os meus amigos porque é simplesmente uau. Ai, amei. Beijo especial e super obrigada por compartilhar. Você não fica... Você não faz ideia do quão feliz eu fico com quem fala para mim que compartilha os vídeos assim, é surreal. O que eu vou te dizer é o seguinte, vai entrando devagarinho, vai entrando com a sua melhor versão, simpático, criativo, bem-humorado, amigo. Sabe? Assim vai conquistando as pessoas e vai mostrando pra elas que aquela pessoa que tá lá naquela outra panelinha também é divertida, também é bem-humorada, vai propondo atividades para estarem juntos. Isso aconteceu, vai reforçando positivamente, reforçando positivamente, eu, obviamente, compartilha o conteúdo com eles também. Próxima pergunta, é um pedido, vamos lá. Eu tenho um pedido. Faz um vídeo de como valorizar as pessoas ao meu redor, a valorizar as pessoas que eu gosto, elogia as pessoas verdadeiramente. Então eu vou fazer um elogio aqui para você agora, verdadeiro você é uma pessoa muito carinhosa e cuidadosa com as pessoas que você convive e você se preocupa com elas isso é muito lindo isso é uma habilidade que você tem é um carinho que você tem e você me mandou essa mensagem como você é corajosa como você está disposta a buscar fazer a diferença parabéns para você você me mostra que você é uma pessoa única e de extremo valor pausa acabei de fazer um elogio Verdadeiro, faça isso com as pessoas ao seu redor, tenho certeza que vai ajudar. Ela falou assim: ó, é porque eu tenho umas amizades que me tratam super bem, se importam comigo, me valorizam, mas eu não sei valorizar. Meus pais também são bons, mas eu não sei valorizar. Tá aí, uma pequena ação para você fazer, tenho certeza que vai fazer a diferença. Daniele Reis perguntou, Has... mandou aqui ó, hashtag família Amei, você faz parte dessa família UAU. Estamos o que? Em clima de Natal já, né? em Clima de virada de ano. Eu, aqui num domingão, gravando esse conteúdo para você, porque no dia que você tá vendo esse episódio, eu tô viajando. Então, num pleno domingo, agora são exatamente 13 horas e 31 minutos, eu estou gravando esse conteúdo pra você. Deixei a minha família de lá porque você faz parte da minha família Uau também. eu do fundo do meu coração amo muito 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 você, viu? Vamos lá. Família Uau, ela falou: "Gia, adoro seu vídeo sempre. Beijos." Pergunta: Como fazer para ser simpática com as pessoas sem ser metida? Olhe nos olhos dela, trate com respeito, sorria e elogie as pessoas verdadeiramente de coração de alma tá se você não for não conversar for muito fechada mais observadora pode parecer que você é e que você não valoriza as pessoas faça isso o livro falar em público do medo a autoconfiança vai te ajudar Combinadinho? Próxima pergunta veio do Whatsual, Maria Aparecida. Gi, por que sou tão desconfiada? Preciso muita fidelidade, mesmo nas amizades, e quando descubro uma traição, mesmo de amigos, fico acabada. Me sinto culpada e jogo a toalha literalmente. Beijinhos, minha linda. Beijinhos para você, Maria Aparecida. Olha aqui. Pega mais leve. Pega mais leve. Às vezes você tá, sabe, sendo muito, muito, como é que eu vou dizer? Muito exigente. Não tô dizendo que você não tem que ser seletiva e aceitar qualquer coisa, tá? Mas às vezes você tá sendo muito exigente com você mesmo e com as pessoas ao seu redor. Pegue mais leve. Ali, a vida, sabe, é tão breve. Tem uma música que eu adoro, que eu lembrei aqui agora, que fala assim, ó, peraí, deixa eu pensar. Eu tenho amor, eu tenho tudo. Eu só consigo cantando, gente. Tá, se prepare, eu vou cantar, tá? Eu tenho amor, eu tenho tudo que for bem. Co Não, eu quero amor, eu quero tudo que for bem colorido, tudo que for leve. Não me atrapalhe, eu tenho um objetivo e a vida é breve. Faço dos meus dias uma festa e os meus amigos eu levo no bolso. No coração, muitos parentes e antes, e os presentes que a vida me dá. Cante comigo. Parei, já parei, já parei. Mas é isso que eu queria te dizer. Se eu fosse falar, eu não ia conseguir. Traga bem pertinho de você as pessoas que você ama. Fiquei com vergonha depois que eu cantei. Fiquei, mas tudo bem. Leve bem pertinho de você as pessoas que você ama. Diga que você as ama, que você as aprecia, que você precisa delas. Viva a vida como se fosse um presente, porque é isso que a vida é. Próxima pergunta, Camila Fernandes. E a comunicação? Fecha a cara e fica bicudo. Qual é? Ah, se você convive com alguém aí que fecha a cara e fica bicudo, ô Camila, manda pessoa pra PQP, entendeu? Não quer mudar, não quer melhorar? Ah, tchau, né? Gi, preciso de hoje um responde. Eu tenho um gênio um pouco forte. E eu expressei minha opinião, ou até então, meu, a um amigo meu, mas ele não gostou. Parou de falar comigo. Te confessar que eu estou com medo de expressar minha opinião ou falar qualquer coisa para alguém depois disso. O que fazer? Pensa o jeito que você expressou. Não é o que você fala. Às vezes é a forma que você fala. Por exemplo, eu falo assim: Júnior, pega uma água pra mim, por favor. Ou eu falo: Júnior, pega uma água pra mim, por favor. Como se fosse óbvio. Calma, que eu tenho água aqui, tá, Júnior? Eu vou até pegar a água, mas talvez ela venha com a guspida dentro. Que horror, né? Essa daqui eu sei que não tem, não, porque eu pedi o quê? Bonitinho. Eu vou tomar água, peraí. Próxima pergunta aqui. Então cuida do jeito que você fala, tá? Não é o que você fala. E se for preciso, pede desculpa pro seu amigo. Você fala, olha, falei aquele dia com você, não foi legal. Combinado? Estou com problemas de relacionamento em casa. Não consigo ver uma coisa e já falo logo o que penso. Na verdade, nem penso. Eu imaginei mesmo, é tudo bem. Quando vejo, já falei. E o ruim disso é que magoam as pessoas daqui de casa e depois fico com a consciência pesada por ter falado muito. Me dá uma ajudinha. Pede desculpa e controla a língua. Pronto, falei. G, como lidar com o chefe dono da empresa que possui impera em uma cultura de poder? Onde ele é machista ao ponto de mandar uma mulher se calar. Não foi comigo, mas com outra pessoa. Funcionária é submissa a ele. E pior, ele grita horrores. Troca de emprego. <laughs> Tem muita mãe que vive comparando os filhos. Passei por isso e cresci com insegurança e baixa autoestima. Ressignifica isso, fortalece isso dentro de você, deixa o passado para trás e faz diferente quando você tiver seus filhos. Danilo Moraes, gostei do seu vídeo sobre linguagem assertiva. Você pode esmiuçar mais? Porque eu vou de um extremo ao outro. Danilha, eu esmiuço tudo de forma extremamente profunda, com teste para você descobrir qual é o seu tipo de comunicação. Se é passivo, engole sapo, porque tem medo de prejudicar as relações, tem medo de ofender, não quer perder as pessoas. Vai engolindo sapo, passivo, agressivo, fala o que dá na telha, porque você é sincero, porque você fala mesmo assertivo. Se respeita, respeita o outro, controlando suas emoções e fala o que você pensa, analisando sempre qual é o melhor momento e qual é o melhor time ali, qual é a melhor forma. E às vezes a melhor forma é não falar nada agora, mas depois você fala. Não varre embaixo do tapete, comunicação assertiva. Eu falo de forma super profunda sobre isso no curso online Minha Melhor Versão. Além de falar de forma pro profunda, tem um teste para você descobrir qual é o perfil que você tá se comunicando hoje e qual é o passo a passo para você mudar. Aqui no YouTube, no podcast, nas redes sociais gratuitas, você vai, encontro, você vai encontrar vários conteúdos também. Vou te dar uma dica aqui, ó. Primeiro, antes de falar, sempre pensa no resultado que você quer alcançar. Qual é a emoção que você vai passar e aí escolha a melhor forma para fazer isso. Agora, que é algo mais profundo, vou por aí o link do curso Minha Melhor Versão, que é o curso online para autoestima e relacionamentos. Se tiver aberto, se aproveita, faz sua matrícula. Se não tiver, deixa seus dados lá que quando eu abrir vaga, eu vou te avisar, tá bom? Próxima pergunta. Da Rosa. Meus tipos de comunicação podem ser agressivo ou passivo dependendo da situação. Pode, e dependendo do ambiente. Por exemplo, tem pessoas que no ambiente de trabalho são passivas, em casa agressivas. Quer dizer que quando não quero criar conflito, eu fico passiva. Não chego em um meio termo. O que faço? Passo a passo, rosa, para ser assertiva. Qual é o resultado que você quer alcançar? Qual é a emoção que você quer passar? Como é que você vai fazer isso? Não engula sapo e não cuspa vespa. Pessoal. Chega, né? Por hoje, véspera de Natal, o dia que você tá recebendo aí esse conteúdo. E aqui, ó, eu vou finalizar essa live de um jeito muito louco. Vou chamar aqui quem está aqui comigo nos bastidores pra você ver. Todo mundo que tá aqui nos bastidores vem aqui, porque, como eu te disse, hoje o dia que eu tô gravando esse conteúdo pra você é 25 de novembro. São exatamente agora, 13 horas e 38, doming... <laughs> 38 minutos. É um domingo. E eu deixei meus filhos em casa, vim com meu esposo aqui pra empresa pra poder gravar esse conteúdo e eu encerro esse conteúdo de hoje. Vem cá, gente, vem cá. Vem cá. Tem que abaixar assim um pouquinho, ó. Um do ladinho, Gabriel, abaixa aqui. Tá dando pra aparecer e, Ju? Mariana, tá aparecendo a Mari? Tá cortando. Abaixou muito. Abaixou muito. Senta aqui, Mari, no meu colo. Pode sentar aqui, amor. Aqui. Ju, vem cá tá então você. Tá aqui, gente, a minha família inteirinha, porque é domingo e a gente veio pra cá para gravar esse conteúdo. Gabriel e Mariana acabaram de chegar. Gabi, quero te agradecer primeiro, porque você me ajuda um monte, edita um monte de conteúdo que eu publico aqui pra você. Mari, quero te agradecer porque você me entende, me dá suporte, me ajuda lá em casa pra eu poder estar aqui trabalhando nesse domingão. Ju, quero te agradecer. Por você ser esse marido e empresário maravilhoso que acredita nos meus sonhos. E a minha família aqui, ó, reunida, vai terminar dizendo para você um Natal, Feliz Natal Uau, pode ser? Pode ser. Então vamos lá, Feliz Natal Uau, tá bom? Tá bom <laughs> um, dois, três e. Feliz, Feliz Natal uau! uau! Beijo, gente, até o próximo episódio e tchau!